infelizmente é um infortúnio com essa banda de thrash metal do caralho que tá há 13 anos na pista aí, galera. 13 anos. E outra coisa, isso daqui é uma festa de despedida, mas não deixa de ser uma festa. Eu quero todo mundo aqui, ó. Eu quero uma festa ao puro pro Vingador. Vamos lá, galera. Eu quero ver essa porra descer. Vamos lá. Hey, você pode passar do sol.
som. O retorno tá fora. Tá só o microfone do Zarô passando aqui. A minha voz não tá no retorno, só do Zarô. Somos chamados de tolerância.
Aí. São esses crentes de ignorância e ver o que é óbvio. É uma homenagem minha a Charles Darwin. Bachelet. We'll be right back.
metal. Pode crer. Galera, ele tá pra anunciar um show aí, ó, pra rolar. Pausa pra...
isso aí, ele merece, galera. Fica! Muito fica! Tempo, fica! Fica! A gente não gravou o nosso CD, mas combinamos com ele que antes dele sair a gente vai gravar. Capaz de ter em dezembro já começar, né, Bruno? Por aí, né? Dezembro. E a banda vai dar essa pausa, vamos procurar outra matéria. Caso a gente não ache, infelizmente, se a gente não achar, pelo menos o nosso CD, vamos aí gravar e passar pra vocês. É só procurar o degrau da cena da região, que eu divulgo aí essa porra. A gente vai gravar as melhores músicas nossas aí dos 13 anos. E isso aí, quem conheceu a Dark Side, quem conheceu o Ligador, nosso propósito de 99, quando a gente fez da banda, tá concluído praticamente, a gente se divertiu pra caralho. E a ideia era se divertir fazendo muito metal. Cara, eu tô sem nada se falando, velho. Essa aqui Satã me deu, cara. Essa Satã me deu, se eu te der, eu vou picar. Ele quer trocar a camisa. Põe de conversa, põe de. Aqui, qual é a amizade? Eu quero dedicar essa música, Levi, pro amigo nosso. Cadê o Mr. Levi, aquele viajinho? Vem cá, seu viado. Eu queria dedicar essa música pra galera da Left Hand também, da Lethal Dose. Galera do Domination aí também. Isso aí, as bandas. Essa música representa a essência pura do meu. Right.
O metal tá no meu coração em primeiro lugar. Não se esqueçam que rock é rock, galera. Indie, grunge, hardcore, metal, todo mundo é rock, cara. Valeu. Mas aqui, stay heavy. Gostou, Levi? Rock and roll. Sorteio, Tatu, Rafis. Ah, vocês estão pedindo, né? A gente nem saiu da Screamer!
Essa música fala sobre... Jasmine, essa música fala sobre... Joãozinho, essa música fala sobre... suicídio.
Aí, galera, queria agradecer todos os amigos e todo mundo que veio. É, como eu disse, a gente cumpriu nossa meta, cara. A gente se divertiu muito nesses 10, 12, 13 anos aí. Ó, do caralho. Aí, na rabeira.